5 jogadores fazem give esse bagulho do bot aí, sei lá. Eles vão querer lutar depois do reset da Jinx, vai ver, ó. Ela vai, vai pegar a reset. Não dá bater. Animadinho no triple kill já pro Ninja. Ele quer mais. Será que pega? Pegou o quadra. Será que pega? Penta kill do Ninja aqui, mano. Penta kill. Tá aqui. O boneco doente, né, velho? Aí. Ninja Kiwi. E a NTZ vem pra dar o GG. Nossa, mano. Cara, olha só. Não há lugar seguro dentro vamos fazer o basiquinho. Ninja Kiwi, vamos tirar a cabide de sub gauge, tá muito nervoso. Luz, e a NTZ, colocar um care no Cizzy, sei lá, mano. É, meus amigos, a NTZ. Demite todo mundo. Jogo praticamente perfeito, controlando, mano, o tempo todo os objetivos, aqui, controlando o mapa. Demorou um pouquinho pro Barão próximo, mas eles foram na segurança. Tem que ir na porta do CT cobrar. Mano, tem o lugar da Akana ali no canto, mano. Volta, vem pra cá, mano. Vem jogar aqui no combo com nós, mano. Não vem ser puto. Ai, que triste, cara. Ó, a mãe do, é a mãe do Ninja aquilo ali? Pô, pegou pentakill com a mãe assistindo, mano. Contra o TT. Ai, cara, feliz pela NTZ, mano, mas pô, a luz acho que é caixão, mano. Infelizmente. Eles estão sem confiança, mano, e como é que eles constroem confiança estando nessa situação? Caraca, bro. Ah, eu só quero ficar feliz pela luz grande, mano. Mas vamos torcendo, vamos torcendo. Caraca, papo reto, foi pentakill no centésimo game do Ninja Kiwi, mano. Alô, Yes? Tá bem? Chorou? Tá chorando. Eu mantenho minha opinião. De que quem pega 3 tanques tem que perder. Game safado! É, a opinião no meu jogo. E de novo, tá organizando um cagão coletivo na porta do CT da Los Grandes. Quem quiser participar, é só entrar no meu grupo do Instagram lá. Se você entrar no meu perfil, você vai ver, você vai estar entrando. Vou estar passando o endereço da, mano, do CT da Los Grandes e a gente vai numa cagada coletiva. Todo mundo, beleza? Mano, time sem vergonha, mano, diretoria sem vergonha, mano. Ai, ficou tão feliz quando eles ganharam, mano. Eu quero, quero ver todo mundo comendo mexicano, um bagulho apimentado com bagulho. Cara, o Superfly vai ter que voltar pro básico, mano, pros fundamentos. Já não é mais todo jogo ele solta um warnizinho na mão dele. Não, mano, o macro dele depois da lane é o pior dos top lane do CBLOL, cara. Ele fica completamente perdido. Tudo que ele sabe é, tipo, junta mid e fica aqui, ó. Vou dar face check. Isso me dá muita agonia, porque, tipo assim, ele sai da lane bem, tá no farm. Se ele tá na frente e em qualquer merda, do nada ele só vai lá, junta e fica com o time. Aí tu vê as wave caindo, ele com TP up. Aí o Ups leva 16, o cara leva 13, 14. Isso aí, ele joga bem a lane, joga tudo. Isso é problema de coach, tá? Alguém tem que ajudar ele, mano. Tipo assim, ele não precisa saber tudo. Tem que ter uma comissão técnica que vai falar, cara, mostrar o caminho, velho. Tá ligado? Eu acho que o coach, ele na mão do coach Sil seria outro player, mano. Sem meme, mano. Porque ele não é ruim, cara. O moleque é bom pra caralho.